novo, rapaziada. E não tem como, olha quem passou. RR Pescados, rapaziada. Olha a altura da pezinha. Esse caminhão é louco demais. Esse não teve como. Vou pegar a sininha pra vocês. As feras de um blogueiro. Já deixa seu like, rapaziada. É nóis. É isso aí, BR-116. Agora é meio-dia e 10. Vamos na procura de um restaurante pra gente almoçar também. Rapaziada, acho que ele já viu que ele... Olha lá, o foguinho é o foguinho. Já viu já. Você tá doido, é muito alto, meu. Caraca. Que rapaziada, olha a jogadinha de seta. Caraca, meu povo, que caminhão louco, sério. Caraca. Estamos sentindo vitória da conquista de novo. Feira tá pra lá. Ai, meu povo. Restaurante Lava Jato, borracharia, grossoto do Guaraná da Amazônia. E aquele computadorzão pra fazer o CD pra galera. Um abraço e meus brothers. Restaurante Fazendinha é o que faltava na BR-153. Agora tá aí, DJ Wagner nos comandos, Wagner no QAP é o que liga. Nobre Fitola com sucesso. E é isso aí, meu povo. Vamos tentar pegar uma última ceninha dele pra gente voltar também, né? Temos que almoçar, com a fome. Mais um CDZ pra emocionar a galera que percorre a BR-153. BR que liga aí, São Paulo a Belém, Belém a São Paulo, o couro vai comendo. É o povo que não tem preguiça, roda por aqui, hein? É o Atego, rapaziada. Aqui na BR-153 só roda os ninjas. É, rapaziada, tem um pedágio ali. Pena que não dá pra gente ir mais, porque senão a gente tá com o pedaço de vocês. É isso aí, meu povo. Então, pena que não deu pra gente ir mais, né? Que tinha um pedaço, pagar duas vezes não dá, né? Então, bora parar pra almoçar aqui, ó, nesse posto. Como é que era o meu churrascaria que eu tinha visto? Cadê? Churrascaria boi bom, vai vendo, rapaziada. Boi bom. Ah, meu povo, bora almoçar. Bora, bora. Deu aqui agora meio-dia e 20. É nóis, falta o quê? Acho que uns 140 pra feira. E é isso aí, bora almoçar, a gente volta. Nossa, eu peguei muito louco. Aí, ó, 470 aí. A 101 e a 116, curtindo o som do DJ Wagner. E aí, Gustavo. E é isso aí, rapaziada, bora almoçar, tamo junto. Pão squash, meu patrão. Pensa na qualificação orientada, metodologia da sintonia psicológica, neuro, sistemática, qualificada, que vai legalizando a cada minha. Meu povo, acabamos o almoço, o Ateguinho. Voltamos, já já eu explico o resto. Top demais.
que ele conseguiu entender qual que é o canal? Falei ali pra ele. Mas é difícil de entender, né? Não vê tudo. Deixa eu botar o cinto e parar esse apito chato. E vamos só pegar uma sininha dele ali na frente. Ele é nóis, eu vou preparar aqui, tamo junto. Aí rapaziada, chegamos aí, bora pegar a cena dele, já já ele aponta. Voltamos de novo, bem pouquinho, que ali tinha uma faixa adicional, né? Aí deu pra perseguir. Você tá doido, hein, rapaziada? BR-116! Que cena, meu povo! Top demais! Eu era louco nesse caminhão. Era, não sou, né? Louco nesse caminhão da Costa Rica. E aí, deu certinho de pegar ele aqui. Caraca, rapaziada! Que cena massa, sério! Pegar as lombas, que cena, galera! Bora, bora, então! Deve ser agora mais ou menos 1h30 da tarde. Bora, bora! Falta um 100 pra chegar em feira. Aí, é nóis! Olha o BM, rapaziada! É muito caminhão top! Aí! Nossa, meu povo, que isso, muito top, hein? Por isso que eu não vou mostrar um outro que passar assim, porque eu não resisto, não. Tá louco, galera, é muito caminhão top. Eu uso o mecânico. Aí, rapaziada, voltamos, se liga. Chagada MT, ó. Nossa, meu povo, top demais. E aí, o pessoal do escritório. Segura, Cíntia. Lá da Elite, lá do Joãozinho. E é isso aí, meu povo. Já estamos aqui. Olha lá, ó. Dick Vigarista, tá corrida maluca. E é isso aí, rapaziada. Acabou de passar a entrada ali pra 242. São agora 2h30. E aqui, vocês estão ligados, já estamos perto do Maicon. Maicon Pinturas. 2h30 aqui agora, a gente chegando aqui no Santo Estevão. Já já estamos em feira, beleza? É isso aí, rapaziada. Top demais, ó. Aí, meu povo, se liga onde é que a gente tá, ó. Maicon Pinturas, rapaziada. Oxi. Sabe quem que eu acho que tá ali, rapaziada? O cachorro latindo. E é isso aí, então. Chegamos aí, ó. Posto Pau de Vela. Aí quando chega ali na feira, ali no Mike Pintura, hein? A emoção começa a ficar melhor, hein, migão? Estamos aqui, Michael Pintura, novamente. Tá 24. E é isso aí, meu povo, massa. Ó, passando a galera de Feira de Santana aí. Segura a galera da feira. Se liga nessa pezinha. É da MF, rapaziada, que tava com cabelo naquele episódio, vocês lembram? Aí. É ela? Aquela da MF? Olha lá. MF Transportes, ela mesmo. Olha aí. A rapaziada, desci aqui do carro. Aí, ó. É o cachorro latindo. Cadê ele, hein? Vamos falar com ele. A gente se encontrou aqui, Posto Pau de Vela. É isso aí, um abraço aí, nosso amigo Gladiador. Alô, mamão, alô, batata. Um abraço, meu Boy Scout. Nossa. Tá brabo? Eu tô brabo, mano. Por quê? Doido pra te conhecer aí, pô. A gente. Vamos se trombar aqui em um pau de vela. Na hora, eu ligo o bike ali, mas o cabelo tá lá, né? A galera tá ali, vai ter tempo pra fazer isso. O cabelo tá lá? Tá. Ah, não vim ainda não. Cabelo doido ali. Massa, caraca. Aí eu vou descarregar no Salvador. Tá então, rapaziada. O cara que tanto aparece aí no canal. Chico no último. Chegou a ver os vídeos, não? Não. Aí depois eu te mando então, pô. Beleza. Beleza. Vou ali na cartola, Marcos, agora. Valeu. Fazer um descarrego na segunda. Beleza, com tudo. Deus, tudo de bom. Aí, rapaziada, então é isso aí. Se liga aí, cachorro latino. Galera que percorre esse lindo e belo Brasil com os melhores cargueiros. É pressão demais. Aí, rapaziada, bora, bora então. Justamente o cachorro latino. E é isso aí, hein. Você está curtindo o CD Desopese 10. Então,